Oi, tudo bom? Meu nome é Robinson, sou educador de violino e viola da Fábrica de Cultura de Vila Curuçá. Bom, nesse vídeo eu quero falar um pouquinho sobre o equilíbrio do arco, como a gente treina esse equilíbrio, né? E quando eu falo equilíbrio, é equilíbrio de som. Eu consegui tocar o mesmo som no talão, no meio e na ponta, tá? Para a gente fazer isso, a gente pensa um estudo, né? E como parte esse estudo? A gente pega o arco, divide o arco em três partes. Então, região do talão, região do meio e região da ponta. E aí a gente vai tocar o mesmo trecho nas três regiões, mas trazendo a mesma intensidade, tá bom? Então, ó, eu vou começar no meio, oh, perdão, no talão, e aí eu vou falar uma sequência de notas aqui pra gente fazer, tá? E aí depois eu vou passando para as outras regiões. Então a gente vai fazer assim, ó, em semínimas, tá? Bem rapidinho, são quatro compassos, tudo semínima. Tá? E a gente vai fazer lá, si, do sustenido, do, ré, do, ré, do, si. Tá bom? Fazendo mais devagar agora, tocando, tá? Então, lá, si, do, ré, aí do, ré. Do, si, tá? Então, ó, esse eu fiz na região do talão. E aí, agora a gente vai fazer no meio. Mesma sequência, tá? Mas na região do meio, né, a gente pega lá o terço do meio e aí faz. Eu vou fazendo mesma coisa, devagarzinho, falando as notas, tá bom? Então, a gente vai fazer duas semínimas, lá. Aí, si. Do sustenido. Ré, aí Dó, Ré e Dó e o Si. E aí agora eu vou fazer sem falar. E aí a mesma sequência eu faço na ponta. Então, mais aí, mais um terço, tá? Dividir o arco, né, do jeito que a gente falou do início. E aí, pega o último terço aí do arco e a gente vai fazer. Tá? Mesma sequência. Vou fazer primeiro devagarzinho, falando as notas, e depois eu faço sem falar. Então, eu venho aqui e fiz. Lá. Si. Dó sustenido. Ré. Aí, Dó sustenido de novo. Ré. Do e o Si. Aí agora eu vou fazer sem falar, tá bom? Então, mesma ideia. Tá? E aí, sempre lembrando de manter o peso no arco, tá? E o movimento é esse aqui. A gente tá aqui, né? Quando foi para a região da ponta, né, a gente começou no talão, um formato. Foi indo para o meio, desceu um pouquinho, né, o movimento, e um pouquinho mais para a ponta. Tá bom? E a ideia aqui, eu estou mostrando o exercício. A sequência, eu usei uma sequência mais simples, bem fácil. Mas se você tiver um trecho grande, em semínima, faz ele no exercício que você está estudando, pensando nessas três regiões. Tá bom? Obrigado, tchau, tchau.